Era uma vez, numa pequena vila aninhada à beira de uma floresta escura, onde as árvores pareciam sussurrar segredos com o vento e os vagalumes eram como pequenos olhos curiosos na escuridão. As crianças daquela vila andavam terrivelmente travessas. Corriam, gritavam até tarde e não queriam saber de ir para a cama. Mas então, o velho relógio da praça bateu as 12 badaladas da meia-noite. E todos, até o mais corajoso dos meninos, sabiam o que isso significava. Era a hora da cuca. De dentro do brejo mais fundo e lamacento, coberta de musgo e com olhos amarelos que brilhavam como duas luas pequenas, a cuca despertou. Seu rabo de jacaré bateu com força na água e a lama ao redor pareceu ganhar vida própria. "Quem não dorme vai sonhar comigo", sibilou ela, sua voz uma mistura assustadora de vento e trovão. Mas naquela noite, até a paciência da cuca estava no fim. "Essas crianças estão zombando de mim", resmungou ela. "Precisam aprender a respeitar o silêncio da noite." E então, com um chamado que ecoou pelas árvores, ela invocou seu velho e temível amigo, o guardião dos pesadelos, o boi da cara preta. O chão da vila inteira tremeu. Um mugido profundo e gutural ecoou do alto da colina. "Mu! Quem é que faz bagunça sem medo de mim?" As janelas das casas bateram sozinhas, com uma força invisível, e uma névoa fria e densa cobriu as ruas do vilarejo. As crianças, apavoradas, mergulharam debaixo das cobertas, mas já era tarde demais. A sombra gigantesca do boi da cara preta passava lentamente pelas ruas, com seus olhos vermelhos brilhando como brasas e os chifres reluzindo sob a pálida luz da lua. Flutuando no ar, logo acima, a cuca soltava risadas que pareciam estalar dentro da cabeça das crianças assustadas. "Durmam, ou o boi vem buscar vocês para sonhar comigo lá no brejo." Então, uma por uma, as luzes das casas se apagaram. Os sussurros e as risadas cessaram. O único som que quebrava o silêncio era o passo pesado do boi e o canto distante e assustador da cuca. "Nana, neném, que a cuca vem pegar, o boi da cara preta vai te encontrar." Quando os primeiros raios de sol tocaram a vila, tudo estava calmo. As crianças dormiam profundamente em suas camas, mas dizem por lá, quem se atreveu a olhar no espelho naquela manhã, jura ter visto, por um breve instante, os olhos amarelos da cuca piscando de volta, bem atrás dos seus próprios. Na noite seguinte, o vilarejo parecia finalmente em paz. As crianças, ainda amedrontadas pelos sonhos estranhos da noite anterior, prometeram dormir cedo. Mas, como sempre acontece nas histórias, uma delas desobedeceu. Seu nome era Pedrinho. Curioso e talvez um pouco valente demais, ele ria das histórias dos mais velhos. "A cuca e o boi não passam de contos para assustar criança boba", dizia ele. Enquanto todos dormiam, Pedrinho abriu a janela do seu quarto e ficou a observar a floresta. O vento havia parado. Nenhum grilo cantava, nenhum sapo coachava. Um silêncio total e profundo. Foi então que ele viu duas pequenas luzes vermelhas piscando lá longe, bem no meio da mata. "Deve ser um vagalume grande demais", ele murmurou, tentando convencer a si mesmo. Mas as luzes começaram a se aproximar, e o chão sutilmente começou a vibrar. "Mu!" O mugido profundo ecoou, desta vez tão perto que sacudiu as paredes do seu quarto. Pedrinho tropeçou para trás, assustado, e no espelho atrás dele duas sombras se materializaram. A da cuca, com seus olhos amarelos e cabelos que pareciam feitos de fumaça, e a do boi da cara preta, enorme, com a pele escura brilhando como ferro quente. "Não acreditava em nós, pequeno Pedrinho?", disse a cuca, num sussurro que parecia vir de todos os cantos do quarto ao mesmo tempo. "Quem acorda quando é hora de dormir, acorda o que não devia ver", completou o boi com uma voz tão grave que fez as janelas tremerem.
Pedrinho correu para a cama, se cobriu dos pés à cabeça e fechou os olhos com toda a força que tinha. Mas a Cuca já estava ali, sussurrando bem perto do seu ouvido. Durma, antes que eu te leve para o brejo para aprender a sonhar direito. O boi ergueu a cabeça e soltou um último mugido ensurdecedor. Mu! As paredes tremeram, a janela se fechou sozinha com um estalo e tudo ficou em silêncio. Quando o sol nasceu, a mãe de Pedrinho foi acordá-lo. Mas o menino dormia profundamente, com um sorriso estranho no rosto e um pedacinho de lama verde e fresca grudado na ponta do seu travesseiro. Dizem que desde aquela noite, nenhuma criança da vila jamais ousou ficar acordada depois da meia-noite, pois todos aprenderam, quando o vento para de soprar, a Cuca desperta, e o boi da cara preta vem logo atrás. Na manhã seguinte, o sol brilhou fraco, como se tivesse medo de iluminar a vila. A mãe de Pedrinho estava aflita, pois o menino não acordava. Ele dormia tranquilo, respirava, mas não respondia a ninguém. Seus olhos se moviam rapidamente debaixo das pálpebras, como se estivesse vivendo um sonho sem fim. Foi então que a velha benzedeira da vila, ao vê-lo, murmurou com a voz trêmula. A Cuca o levou para o brejo dos sonhos, o lugar de onde quase ninguém consegue voltar. E lá estava ele. Lá dentro, entre névoas densas e árvores retorcidas que pareciam garras, Pedrinho caminhava por um chão de lama quente e pegajosa. O ar cheirava a musgo, terra molhada e um medo antigo, e bem no centro do brejo erguia-se o trono da Cuca, feito de ossos de jacaré e raízes que brilhavam com uma luz esverdeada. A Cuca apareceu diante dele, seus olhos amarelos faiscando e um sorriso que mostrava dentes afiados. Bem-vindo, Pedrinho, ao lugar onde os desobedientes aprendem de uma vez por todas a dormir. Pedrinho tentou correr, mas a lama o segurava pelos pés, como se tivesse vida. Do outro lado do brejo, um som familiar começou a ecoar. Mu! O boi da cara preta vinha se aproximando, suas patas enormes afundando na água escura. Ele parou ao lado da Cuca e juntos olharam para o garoto. As crianças acham que sonhar é brincadeira, disse o boi com a voz que parecia um trovão dentro do peito de Pedrinho. Mas aqui, cada sonho tem um dono, e o dono é o medo, completou a Cuca, girando o dedo sobre um grande caldeirão que borbulhava com uma fumaça colorida. De dentro do caldeirão, imagens começaram a subir. Eram as outras crianças da vila, todas dormindo em paz, mas seus sonhos estavam presos em pequenas bolhas brilhantes, flutuando como vagalumes aprisionados. Elas dormem tranquilas porque sabem do nosso poder, disse a Cuca. E agora você, Pedrinho, que tanto quis ficar acordado, será o guardião dos sonhos delas. A Cuca soprou uma névoa verde sobre ele. O boi rugiu e o brejo inteiro se iluminou com um brilho ofuscante. Quando Pedrinho abriu os olhos, ele estava de volta em sua cama, mas algo havia mudado para sempre. Ao olhar para o espelho, por um breve instante, seus olhos brilharam amarelos, como os da Cuca, e lá fora um mugido distante ecoou, levado pelo vento. Desde aquele dia, dizem que Pedrinho nunca mais desobedeceu à hora de dormir. E de vez em quando alguma criança da vila insiste em ficar acordada até tarde, ele aparece silenciosamente na janela dela e sussurra: durma logo, antes que o brejo te chame também. Espero que tenham gostado dessa viagem ao coração do nosso folclore. Se você se arrepiou com essa história, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma lenda. Muito obrigado por assistir e até a próxima.